Passou pelo mesmo furo. De novo. Olá pessoal, mais um estilingue modelo Alce que está indo para o Fernando Toledo Costa de Bauru, São Paulo. Fernando, seu estilingue ficou show de bola. Eu fiz com a letra F do teu primeiro nome, Fernando, e como você pega com a mesma pegada que a minha, com a mão esquerda, já deixei posicionado a mira do lado correto. Se fosse com a mão direita, eu ia posicionar essa mira para o lado de cá, tá? Esse aqui ele tem as regulagens, Fernando. Você pode, vamos supor que a tua ancoragem seja, a minha ancoragem aqui em cima, ancoragem alta, né? Se a sua ancoragem for aqui, você deve sempre definir uma ancoragem. Sempre tem que ter uma, seja essa ou seja uma puxada um pouquinho mais para trás, que ainda permite um pouquinho mais para trás, tá? Aí sempre no mesmo lugar, partindo desse princípio que você tem uma ancoragem sempre no mesmo lugar, seja aqui, né? Aí você vai se basear para você definir a mira, né? Então se você marca esse ponto aqui no alvo e faz o disparo e ele deu aqui em cima, claro, então vai ser a tua base de mira aqui, né? E caso você ainda tenha dificuldade dessas bases mira, que pode dar aqui no meio, desses dois que não tem um ponto, aí você pode movimentar esse elástico mais para cima, né? Automaticamente o outro, né? Os dois elásticos mais para cima, que isso aqui ele é movimentado para o lado, é só um ó, movimento para cá, né? E traz esse mais para cá, e aqui também. Aí você define a mira. E o sistema de disparo é esse, com essa inclinação aqui. Não é assim, né? Não é dessa forma aqui, né? Se você for atirar dessa forma aqui, né? Como eu estou fazendo aqui, provavelmente a munição pode bater aqui no cabo, tá? Então não é assim, é sempre nessa posição aqui. E sempre, né? Não movimentar o estilingue lá na frente. Cara, naturalmente faz esse aqui é a ancoragem que eu fiz. Você faz um leve movimento, aí você faz, é normal pela força, uma leve força, né, que você está aplicando no estilingue para segurar ele devido à puxada do elástico, né? Então eu vou aqui, tá na mira, passou, tá? Esse aqui eu fiz em bambu marchetado, pessoal. E o número dele é 626. Eu pus aqui Fernando, autografei. Eu fiz dia 12 de janeiro, que foi ontem, domingo. Trabalhei quase o domingo todo nesse estilingue. Eu já tinha cortado ele no sábado para poder aprontar ele. Aqui tem um detalhezinho em madeira de gabriúva. Esse aqui, um cerne de gabriúva, um pedacinho que eu tinha lá, e fiz esse detalhe aqui. Essa cordinha aqui é apenas para você manter no braço, né? Então ele é o cerne gabriel que eu falei, e a cordinha para manter aqui na também pode ser pego aqui embaixo, ó. Também, se a pessoa quiser, pode ser pego aqui, né? Evitar de começar a pegar aqui, depois mudar para cá. Defina uma pegada, tá, Fernando? Defina uma pegada. Se é aqui com essa mão, mantenha sempre aqui. O dedo vai aqui, memoriza onde está pondo o dedo, né? E tá pronta a pegar, digamos, no cabo. Tá bom, pessoal? Bom, o videozinho é curto, apenas para mostrar o estilingue do Fernando, ok? E esse estilingue é um modelo Alce, para quem não sabe. Eu acho que já falei no início agora, né? Mas é um estilingue mais para competição, para você se divertir aí com os amigos. Enquanto o teu colega tem aquele pelotaço de quebrar tijolo, ele dá 10 numa latinha e acerta um. Eu sei que isso aqui vai acertar os 10. Provavelmente, depois que você pegar a manha dele, é aquela história. É estilingue de precisão, é precisão. O pessoal diz que todo estilingue tem um ponto de mira. Tem um ponto de mira, né? E não mira.
Eu tenho outro estilingue que tem mira, que eu vou fazer um vídeo para vocês, que eu já usei esse estilingue várias vezes, mas não expliquei qual a diferença entre pontos de mira e estilingue com mira, estilingue com pontos de mira e estilingue com mira. Mas eu vou fazer um vídeo bem detalhado sobre detalhe para o pessoal entender a diferença de um estilingue do outro. Como eu estava falando, todo estilingue, por mais simples que seja, ele tem uma referência de ponto de mira. Mas quando você tem um estilingue com mais referência, quanto mais referência você tiver no estilingue, mais precisão você vai ter. Isso aí é automático, é normal. Senão ninguém estaria, que nem os chineses lá, fazendo pontos de mira. Eles nem faziam aqueles pontinhos, né? Então eles fazem ponto de mira para ajudar o atirador, ok? Então é isso aí, pessoal. Ali, como é uma latinha, para mim não tenho dificuldade em acertar. Então desse 10, 20, provavelmente acertaria a todos, tá bom? Pessoal, abração aí a todos, e quem puder se inscrever aí no canal, indicar algum colega aí que não é inscrito, aí ajuda aí, incentiva nós a colocar mais vídeo aí para vocês na área do relacionado ao esporte, este link. Abração a todos e até o próximo vídeo.